Olha aqui, ó, eu tenho uma bola. Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Onde é que eu tô? Beijo na boca me dá tesão. É o quê? Bala, quero ver! Nessa roda o bobinho é você! Bala vai, bala vem! Minha bola ali, véi! Vai tomar no cu! Aí olho no lance, minha nossa senhora! Vamos ver o cu dele. Aí olho no lance, vai filhão! Errou! Você foi driblado. Eu vou pra casa, cadê minha mãe? Faz o passinho do Romano. Lança o passinho do Romano. Mas não mostra a minha cara porque eu sou envergonhado. Oh. Para com essa porra aí, meu irmão! Me desculpa! Que porra difícil, véi. Você só tira onda porque eu tenho demência? Seu filho da... Tivemos problemas técnicos, problemas técnicos. Que lance é esse, nossa senhora? Você foi driblado. Vou torar a canela desse cara. Ai, mas que barbaridade! Bicho pirulê! Existe alguma maneira possível de comentar esta imagem pessoal? Eu creio que não. Ele voltou a atacar o futebol brasileiro. Ai, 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 ai! Mustela Putórios Furo! Olha o gol! Olha o gol! Não, você é burro! Essa porra deve estar achando que é goleiro. Não é possível. Taparão! Sai! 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 Espetacular o goleiro! Antes de finalizar o vídeo, gostaria de agradecer aos que se dispuseram a me ajudar com o banner, que foram o Mike Drummer, Marcelo Stuart Ribamar, Vinicius Cortese. Valeu, caras! Obrigado aos que curtiram as publicações também. Até o próximo vídeo. Fala galera, aqui é o Google Zoeira e eu estou para pedir que vocês passem no meu canal, se liguem nos meus vídeos. Agora relembrando os velhos tempos de criança, quando eu ficava narrando as brigas na rua, vou narrar essa treta infantil. Vamos lá, temos o Goku Mirim, se preparando para dar o golpe, e a pirralhinha enchendo o saco lá no fundo, e esse mané distraído vai tomar a galinha pulando dele. E morreu.